cheiro de combustível. Já pegou, Tatá? Deixa eu pegar. Vamos. Coisa, mas era muito... Não, só olhei aquela máquina vindo aqui, pegar aquele tronco ali, só segurar a máquina. Veio aqui, cavou isso também. Eu me acordei assim mesmo, porque essas máquinas barulheiras, né? Me acordou no dia de manhã cedo, 7 horas que as máquinas.